A tranquilidade da Praia da Cocanha tem atraído muitos turistas. Atraiu também há muito mais tempo os pescadores caiçaras. E é na ilha em frente à praia que vamos encontrar a nova atividade dos pescadores. Todos agregados a uma associação sob o comando de José Luiz. Hoje em dia temos duas associações, a MESC, que é a Associação Estadual do Estado de São Paulo, e tem a Associação da Praia da Cocanha, que é a Associação dos Pescadores e Maricultores da Praia da Cocanha. E através das dificuldades que viemos encontrando, nós vamos fazer uma associação para integrar os pescadores e maricultores juntos para conseguir mais benefícios. Hoje em dia, aqui, na Praia da Cocanha, são 19 produtores, e mais ou menos que a associação tem mais ou menos 36 associados. Como é que é isso, plantar o marisco, né? É, no caso a gente chama de semeadura, apesar de ser um animal, né? E o processo a gente vai explicar. A gente usa essa meia aqui, que é uma malha de algodão, que serve para colocar os filhotes primeiro nela. Ela tem mais ou menos 2 metros de comprimento e 10 centímetros de diâmetro. E vai 1.200 sementes em cada rede. E essa meia, ela dura em média de 15 a 20 dias na água quando ela apodrece. Só que antes, depois a gente coloca essa rede, que vai por cima dessa rede, dessa malha, da meia no caso, para segurar os filhotes. E assim que essa meia apodreceu, os filhotes começam a sair pela malha da rede. E também usamos essa corda que seria de reforço, porque o nosso mar aqui é meio mar aberto, aí de garantia que usamos uma corda no meio da rede. Caso arrebentar, tem uma corda segurando. Usamos também um peso, que seria um lastro de 2 kg, que serve para manter a rede esticada e ao mesmo tempo para direcionar ela conforme a correnteza para todas as redes ir na mesma direção. Então agora a gente vai levar esse pipom ar e pendurar os long line. Long line consiste em, no caso, trabalhamos com boia com 50 metros de linha linear, boia mais ou menos de 20 a 30 litros, a cada mais ou menos 1 metro vai uma bombona, que seria um galão desse daí. E essas redes é pendurada a cada meio metro, aí no mar fica nenhum varal cheio dessas redes. Os caiçaras começaram a produção de mexilhão em 1989. Hoje, a cidade produz cerca de 3 toneladas por mês, sendo considerada a maior produtora individual do estado. Em outro local da Fazenda Marinha, José Luiz mostra os mariscos com 3 meses de criação. Mais adiante, colhe os mariscos já com cerca de 8 meses, pronto para comercialização. Bruto, né? Bruto. A coleta vai direto para a ilha para o serviço de seleção. Bom, agora ainda vamos soltar ele, né, da rede, né, e vamos começar a esfregar na peneira, né, para sair a craca, limpar bem. É, agora vem a parte da limpagem dele, que é tirar a craca, alguns pelinhos que tem, né, e fica pronto para venda já no jeito. Na limpeza já vai selecionando o tamanho mas, de 7 centímetros para lá, sabe? Que é um tamanho, né, de comércio, de venda. Tudo limpo, o produto é levado para comercialização. Mas antes, um jeito bem caiçara de se apreciar o delicioso marisco. Uma lavadinha, tá? É. Para que é bom marisco? Sim, ele acredita que ele é um, né, ele é bom para a saúde, porque meu pai está com 86 anos de idade, fez agora dia 5 de agosto, e da pesca, come isso daqui, inclusive ele é viúvo, né, faz 7 anos que é viúvo, e ele está caçando alguma coisa por aí, que a gente está sabendo por aí, entendeu? Não está escondendo não, sabe?